A última vítima. Agora tem as duas lâmpadas. Só não lembro como é que eu chego em algum lugar que eu tenho que chegar. Né? Voltar tudo. Ah, vai chover de bolinha. Ai, ai. Putz, tem que passar por aqui. Todo mundo se pegou. Não vai ver o desenho lá? Não. Oh. Calma. Caiu. Não tem tempo de eu mexer. Eu pisei no negócio e já caiu. Perdi onde eu tô. Onde é que eu tô? Eu tô em Alagoinha. Será que eu tô em Alagoinha? Ficou cocôzinho. Vem aqui, bolinha. Papai, vê, a bolinha tá aqui. Vazia. Mentiroso. Vai. Vai. Mentirosinho. Mas colhe. Eu não lembro bolacha daqui. Não acabar. O quê? Nossa, bolacha? Hã? Cheio de formiga. Vai vir uma bolinha lá em cima pra cair lá no dentro. Pra cair lá fora, tá? Não, não vai jogar lá. Por quê? Não é possível. Bolinha! Ganha! Não ganha! Não ganha! Vai pegar choque! Sai daí! Aí ela tá ali, vai pegar choque pra ela tá ali! Ali, pra vai pegar choque! Sai daí! Sai daí! Sai daí! Sai! Vai mexer aí! Não pode mexer. Cadê pra cá? Teatro pra cá. Vai voltar pro teatro e fazer o demônio também. Seria pra cá, né? Cadê? Subir. Aí é. Não lembro, andei tanto que eu não lembro. Carol, o que tá fazendo? Outra luz. 851. Doinha, vem aqui comigo. Ixi, mas agora tem doinha. Várias luzes. Sai daí, Doinha. Tocada. O choque tá fora dali dentro. Que vai, que tá ali no rabo. Tá ali encostando. Na parte de trás. 831, sem querer, totalmente. Ai. Totalmente sem querer. É. O choque tá ali encostando ali nas costas dela. E sabia que o choque. Mas sabia que o choque não deixando. Mas sabia que o choque. Deixa nós morrer. Tocado. É daí. Pai, fala pra ele sair que. Vamos salvar o Jeff novamente. Jeff! Cadê o Jeff? Cadê o Jeff? Janeiro. Você tá esperando ele? Ele tá te esperando? Tá preso. Ah, ele tá na onde? Vai ele agora aqui. Ele tá ali atrás daquela cortina rasgada. Atrás da cortina. Aí ele. O Jack tá lá. Ele tá ali, ó. Hello, Jeff. Day after day you live alone, isolating yourself to avoid the stress of reality. You have tried to take your own life on multiple occasions. Isso não vai salvar ele. The mental pain of everyday life. Não é seu amigo? Now you will have to endure real pain. Ele é seu amigo? Game is simple. Detective Tap must match all the corresponding symbols, and you will be released. Meio, sabe? Ao contrário, bebê também ia aqui ver o jogo seu. Match too many wrong symbols, and your suffering will end. Pregos. Pé. Fodeu. Nossa, quase. Foi. Mas aí é foda, porque eu perco a referência. Foi de novo. Play me. Ah, será que elas estão do mesmo jeito? Não, também não. Martelo. Ixi. Arma. Lixo. Ah não, é cartucho. Arma de cartucho. Batido de coração. Serra. Não deu bom, não deu bom. Prego e... filme. Matou ele. Você matou seu amigo. Você tem que matar seu amigo. Não entendi nada como é que tem que fazer isso. Você tem que matar seu amigo. Vou salvar ele. Salvar, mas não deu. Salvar, mas não deu. É que fazia correlação. Você que era tipo o jogo da memória, mas é correlação. Corta. Que caramba. Nem apertei nada, cara. Ah, eu sei que esse aqui... Ih, mudou. Aí, fudeu. Quer pegar o mesmo. Coração partido. Filme. Não. Todo prego. Martelo e prego. Ah não! Prego de baixo. Velho. Me deu ruim. O negócio foi que eu trocando de lugar. O jogo da memória é foda, hein? Vai jogar no nariz dele? Joga no olho dele? Na boca dele. Ah. Já era. É só um jogo, né? Não existe. Não existe, é só um jogo. É? Pai, senta ali, ó. Senta ali. Pode ver se a Bíblia carregou? Espingarda e coisa. Deu ruim, deu ruim. Ixi, espingarda tava aqui, né? Fita. Comprimido. Ixi, deu ruim de novo. Quebra a cabeça. Ixi. Ah, deu. Aí, deu bom. Bom. Ferrou. Filme. Não. Ixi, errei de novo. Ixi. O pingardo tava aqui, né? É. Só veio um, só veio um. Fita. Martelo. Fita. Só veio, só veio, só veio. Salve, Jeff. Você não vai poder andar mais, né? Aí, filme. Filme é aqui ou aqui? Ali! Não, que é prego! É aqui. Ah, não, é serra aqui! Ih, fudeu. Ih, remédio. Morreu. Caramba. O jogo da memória é mais diferente, assim, não dá. É muito difícil. Fica trocando também. Ô, pai! Complicou. Agora... É, bem que dá pra ver pelo tipo de tela, né? A tela deles são meio parecida. As que são igual, são meio parecidas. Vamos ver. Vai ser isso mesmo. Oh my God! Hello, Jeff. Day after day you live alone. Cala a boca. Um prego já veio bem mal já. Prego. Televisão pequena. Botãozinho do lado esquerdo. Não. Não é uma direção, será? Remédio, que pariu, prego mesmo. Ah, não! Vai morrer de novo. Puta, a fita é onde? Aqui? Não, que é martelo! Já era. Não consigo memorizar porque fica mudando. Não consigo memorizar porque fica mudando de lugar. Eu memorizo um e aí já trocou. Pai, onde que acende? Aqui? É um desenho, você bem sacana. Né? Hã? Desenhar, pera aí. Desenhar. E quantas televisão tem? 4 televisões em cima, né? 4, 4, 4, tá? 4, 4, 4, 4. E 4. Tá. E 4. 4. Então, vou marcar o que tem aqui, deu eu passo. Vai, vai, agora minha vez. Vai, 4, 4. Ah, já vai, vai. Acelera. Ixi. Ó, o filme tá aqui, ó. O filme tá aqui. Filme. Aqui tá o filme. Aqui. Vou chutar um aqui, deixa eu ver. Chuta um. Aqui é o cartucho. Deixa eu ver onde é o cartucho. Cartucho é aqui no canto, embaixo. É, cartucho é aqui. Cartucho. Ah, falta. Prego. E sei lá que batimento. Prego. Batimento. Pega e bate mesmo. Serra? Putz, serra nunca peguei. Eu acho que é o pé, né? Coração. Pô, não achar nenhum, quer ver? Serra, coração. Pai, coloca esse tá no pinto, assim. Remédio, pô. Daí tu quebrou, né? Puta. Remédio. Enfiar um daquele no pinto dele. Martelo, prego é onde? Prego é aqui, ó. Aê! Só veio um. Remédio. Remédio é aqui, né? É aqui. Aê, ouro! É, Jeff, não vai se machucar tanto assim, não. Tá. Aqui o que que é? Fita. Aqui? É. Aê, Jeff, ó. Tá indo bem, Jeff. Cartucho é aqui. É. Cartucho. Olha lá, Jeff, ó. Quase, hein, Jeff. Vai faltar pouco. Câmera, filme. Meu terceiro aqui. É. Filme. Aê, ó, do lado. Deu bom, Jeff. Coração com o que agora? Terra não. Serra com pé. Aí. Tá salvo, Jeff. Aí. Papo, você ia matar o Jeff. Hã? Você ia jogar uns coisas no Jeff. Eu salvei o Jeff. O quê? Salvei de novo, na verdade. Pai, ele tá sangrando. Aí tá machucado, né? Furou ele. You that detective, the one who are you here to harass me some more? To interrogate me? That looked painful. Are you bleeding? What do you care? You're gonna ask me what he looks like again? You shit! I don't want you bleeding to death. Yeah, sure. You just want to know his face. I didn't see him this time either, so... Don't worry, Jeff. I got this son of a bitch. I have evidence. We can beat him. Fuck you. I'm not going back out there again. Not for $1 million. He's crazy. He's on your own. Por que não brincar na rampa lá? Fez a rampa lá, e não brincar na rampa pra pular os carros. Ah, é. Eu preciso de um. Tudo aqui. Isso é pra mais.